Olá pessoal, eu sou o Rodrigo da RE Prestadora de Serviço e hoje eu vim mostrar para vocês um problema aqui numa LTE 12 da Electrolux. Essa máquina a cliente mandou aqui pra gente que ela tá fazendo muito barulho na centrifugação. Eu vou mostrar para vocês aqui o defeito e o antes e o depois dela, beleza? Pessoal, é um barulho ensurdecedor. Não tem quem consegue ficar próximo da lavadora. É um barulho realmente muito alto. Bom pessoal, essas já são agora as principais peças que a gente substitui. Aí eu vou mostrar para vocês as peças velhas que a gente retirou e as novas que vão ser colocadas, explicar cada uma para vocês. Esse aqui é o retentor do tanque, ele que é o principal causador do problema. Rolamento superior do mecanismo, rolamento inferior do mecanismo e os dois rolamentos do motor. E esse é o tubo e eixo do mecanismo. Lembrando que essas são apenas as principais peças. Aqui a gente ainda tem que trocar o óleo do mecanismo, verificar as engrenagens, trocar o retentor do mecanismo. É que não dá para mostrar tudo. Essa é apenas parte do trabalho, tá ok?